Mas vamos sair dessa, rapaziada. Quem acredita que o time da Ilha das Lendas vai sair da crise, digita um aí no chat e vai vir com nós aí. Essa crise vai passar. Nós vamos vencer. Vamos a revanche aí contra o Absolute. Vamos jogar contra a Submarina Stars aí em breve. Vai rolar quem aí. Quem não acredita, digita nada. Digita nada. E o Rumble do Brucinho, hein, mano? Caraca. Não, é permaban, é permaban. Os caras não deixam conta. Permaban, permaban, não tem como. Eu não entendi o arco de redenção do Minervinha, mano. Todo mundo que é bom sabe que ele é um monstro no World Gamer. Só que ele fica sentindo mal aí que o chat fala, eu não entendo, Minervinha. Ainda boa, Jukes. Bota na mesa, Jukes. Bota não entendo. Na mesa. Mas é tu que me sente. Defende, tu me defende. É tu que sente, ele tá te farpando, Minerva, porra. Você é um monstro, pô. A gente sabe disso. Não precisa ligar pro comentário da rapaziada. Eu concordo com isso, Vujuqueira, 100%. O Minerva, ué, às vezes, ele dá uma sentida. O Minerva, às vezes, ele dá uma sentida mesmo. Ele perde a confiança, tá ligado? Porque tem um guerreiro perde ali. Perde a confiança, não pode. É. Ô, Zé tá open. Quê? Isso é verdade mesmo, guys. É que e o Fast Pick Zaya agora? Fast Pick Zaya. 3x1. Mano. Só pega a Zaya, pega a Zaya, pelo amor de Deus. 3x1, 3x1. O Vivoy vai pegar a Zaya. Cara, se a Pena pegar a Zaya aqui, é doideira, hein? Tem que pegar, hein? Tem que pegar. É o FP vai, ó. FP Zaya. Calma. Ou vai. 15, 14. Zaya, porra! Tem que aí ele vai de Aphelios, né? Vai de Aphelios. Aí ele vai de Aphelios. Ele é literalmente mono-champion de Zaya Aphelios, né, mano? Sim. Mano, imagina você fazer um draft que você já sabe que o cara vai pegar o Bani, mano. Mas que isso? Como é que você perde o jogo, moleque? Mas aqui tem um ponto. Produção, traz os status do B-Boy de Zaya aí, por favor. Porque talvez o B-Boy nem é main Zaya, ele só tá pegando pra tirar do cara, tá ligado? Vamos ver. Foi o que aconteceu lá com o Netuno, lá naquele jogo da Los Grandes contra a Loud. True. É, exatamente, mano. Exatamente. Seja pro Croc, maravilha. Mano, eu... não, esquece essa vai. A não ser que seja tank top. Se for tank top pro Weiser, pode pegar vai. Ele tem 3 jogos de Zaya e 3 vitórias, tá? Legal. Recentemente, né? Eu quero 5 jogos. No CBLOL inteiro, no CBLOL... Ah, na carreira? Na carreira tem 29 jogos, 15/14. Leona? Mano, 50-50. E se a PEN... Já que eles dariam first pick Zaya, banisse a Aphelios ao invés de N, não ficaria uma coisa mais proveitosa, não? Ficaria. Mas eles não treinaram, né, contra a N, mano. Eles estão na pegada do que o Juqueira falou ali, tá ligado? Eles falaram, mano, a gente não treinou contra a N, não vamos manter banindo pra não jogar contra. Olha o Brown lá que eu mostrei lá no jogo lá, ó, da Ilha das Lendas, no showmatch. A galera viu o meu Brown e tá querendo copiar, ó. Olha lá. Brown é uma maravilha. Brown é forte nesse jogo aqui. Olá, o Brown e Sejuani é ridículo de forte. Puta que pariu, mano. Cara, chat, eu não quero que a PEN ganhe, mano. Eu quero 5 jogos de entretenimento. Eu quero eu torço ficar pelo entretenimento. Uma semana mais torcendo na porra do Mundial pra gente sair da fase de grupos, cara. É exatamente. Eu quero pro Brasil uma semana mais, só isso, velho. Juqueira, tu já pensou se a gente fosse pro MSI o Mundial e não acabasse nossa participação em 2 dias só? O quanto que seria hype? Imagina se a gente pudesse passar 15 dias torcendo, tá ligado? Que da hora que ia ser, velho. E não só 2 dias. Ia ser muito às legal, vezes, velho. Às vezes é um dia só torcendo, baiano. Adoro. É, às vezes é só um dia, nós já vai pro segundo eliminado, pô. É foda. Mas assim, falando sobre a vai aí que a gente tava reclamando, a vai aqui, por não estar contra Zaya, já cresce um pouco, tá? Um pouco mais. É. Ela não tá tão paia, não, a vai aqui. Contra a Félix, ela tem que é boa. O Brown, o pique foi perfeito, porque o Brown é bom contra Zaya e é bom contra Vi e Leona, né, mano? Mas a Lane é ruim, tá? A Lane é ruim, a Leona bate nele. Não tem Renek, não tem Gragas, não tem Olaf. Mas são Sion contra Orne. Juqueira, se o Weiser pegar a Jax de novo, o que você faz? Pô, ele vai de Jax, mano, aí vai bugar a mente do Carioca, cara. Ele vai controlar ali a mente do Carioca pro lado mal. Não sei, mano. Foram 2 jogos aí que a PEN jogou topside com o Weiser de Jax e vai. Literalmente, Jax vai e deu errado, mano. Vai mantendo errado? Vamos ver. E aí, Juqueira? Eu não gosto, não. Tipo, não é ruim, Ezinha, mas eles estão jogando mal, entendeu? O draft não tá ruim. Tá insistindo muito, né? Estão insistindo no erro. Pô. Vamos ver como é que vai ser. Tinoge tá ali, ó. É, o Tinoge tá ali, mano. É. Indicando mais o que aqui? Swain? LeBlanc, não?
Ah, LeBlanc contra Brown. Nossa, é pai, né? Aqui eu acho insano, brother. Syndra dá uma macetada em Swain, tá, Brucinho? Mas depois fica mega. Em Swain? Mas... o problema é os 30 min de jogo, tá ligado? Então, não, passou ali dos 15 minutos, eu já imagino o Swain tranquilinho. É, mas aí, a Syndra tá escalando legal, mano, também. Mesmo matchup top, de novo. E ele vai de manopla de novo. O Hobbs tá confiante nessa matchup, né, velho? Ah! A manopla, chat, vê se eu tô errado, eu tiraram essa porra. Quando ela dá o hit no cara, ela não faz, não tem um mini exaust interno nela? Ou não? Eu tô maluco. Acho que tem uma parada de redução de dano, sim. Oh. Acho que tem. Então é mais pro weak side, mano. Tá, então é isso. Então o robôzinho é pica. É que ele se cura menos, mas ele acaba ficando bem mais tanque ali num 2v1, num 3v1 às vezes. Ah, gênio? Bom. Gênio da bola. Ah, ó, pra quem está perguntando sobre o jogo do Palmeiras, Campeonato Paulista 0x0 Palmeiras contra o Água Santa, viu? Esteja dito. Ele até engrossou a voz, vocês viram? Caralho! Ele engrossou a voz, até velho. Até engrossou a voz pra passar o resultado do jogo de futebol, até engrossou a voz. Presente, Minervinha. Informação aí. Isso, olha o Pizete, levantando o braço. Será que eles estão mandando isso? uma Genkidama ali? Não, é, é pro Genkidama do Goku, pô. Genkidama, é protesto, não? Mas a Genkidama, eu acho que é as duas palmas pra cima. Assim. É, pô, Genkidama é assim, aí, ó. Isso aí. Genkidama é pra cima, pô. Aí sai a força vital aqui e vai dar a força lá no universo. Vamos fazer a Genkidama. Pô. Eita, Hobbs! É o Hobbs. Eu pensei no One Piece, mas no One Piece tem o xizinho, né, mano? Mas não tem como eles terem feito o xizinho. Pode ser One Piece, verdade, velho. Pode ser One Piece também. Eu vou mijar aqui. Caralho, o Croc tá 7/1 de Sejuani nesse CBLOL. Eu não sabia desse dado, não. Ele joga. Caramba! E todas as Sejuanis dele foram de ímpeto gradual, velho. O que eu não curto, tá? Inclusive. Eu acho pós-choque nela tão delicioso, tão apetitoso. Eu também gosto de pós-choque. A passiva dela dura quanto tempo depois que ela toma um hit, ô Mini? Pra ser reativada, eu acho que são 10 segundos, mais ou menos. Não, tipo, pra acabar. É um segundo pra acabar? É, acho que deve estar entre 1 e 1,5. Vamos ver o que o John Ray vai falar. Ó, prioridade na vai. É, falaram que o Carioca ele tem muita prioridade em vai, porque é um champion que ele gosta muito, né? Então, vamos ver aí como que ele vai performar nesse jogo. Que doideira, vocês preferiram o draft de quem aí? Olha os status na tela aí, de cada campeão. Caralho, o Celso tem muito jogo de Brawl. Que isso, mano? Mano, eu preferia, acho que o draft da PEN aqui, acho que é mais sólido pro early mid game, hein, mano? É, eu tô com o da PEN também, viu? Por mais que a Loud tenha uma Sejuani ali. Sejuani tá ali, é meio esquisito isso, não? Cara, pra mim é o mesmo esquema. Se o Carioca jogar bot side, ignorar o Weiser e o robô no top ali, o Weiser ficar 0-0-0, ele já faz muito na teamfight. Mais que o robô. O Aphelios, ele precisa sair forte esse jogo, porque ele é o carry dessa partida aí, né? Mas não é tão, tão fácil como era antes fazer play pelo bot, não, Jukes. É mais, tipo assim, não é uma play explosiva, é mais algo criado lá, tá ligado? Você tem que construir, tem que arquitetar. O Kaká, ele já tá um pouco atrás, ele né? Ele tá dois campos aqui? Atrás, mano. Ele vai tentar divar bot, tá descendo a Syndra, mas o Croc vai ver. A manoplezinha, ela dá 10% de dano. Perderam o dive, isso não foi bom pro Carioca, hein, mano? A Shin, tá ligado? Tá ligado. Da hora. Mano, a Loud tá dentro da mente da PEN, tá? A PEN tentou setar um dive bot bonitinho, todas as lanes setadas, o mid descendo, e aí o Croc chegou e ele já tinha um ward ali no rio e viu tudo. O Carioca tá com muito tempo atrás agora pro early game. Pera, o aprimoramento glacial dá um mini exaust ou ele dá um aumento de dano?
Ele não faz sei, o quê mesmo? O que é aprimoramento glacial? O gelinho, da... Ô, Baiano, até o sul cria. Sei lá que porra é essa, porra, falando os bagulho em português, aprimoramento glacial, porra. Tem que falar gelinho, gelinho. Gelinho, mano. Gelinho, gelinho. Reduz 10% de dano. Visão, visão. Pô, interessante, mano. Gelinho com uma manopla, um exauste, o cara literalmente não dá dano. Pô, olha o croc, olha o croc. Oxi. Puta, né, mano? Oxi, matou. Oh. Nossa, que passinho. Nossa, jogou muito o Dinquedo. O Dinquedo jogou logo. Mas isso é muito Django Diff, velho. Não, o Dinquedo jogou muito. O Dinquedo jogou muito. Não, calma. O Dinquedo, ele mandou muito bem, mas o Dinquedo tava olhando a loja ali, vocês perceberam, né? Porque o croc chegou por trás e ele demorou muito até perceber, tá ligado? Ele poderia só ter saído andando. Isso foi culpa do Dinquedo ou culpa da falta de proatividade, carioca? Dinquedo. Como a fucking seja o One ganha o early game de vai, mano? O carioca tentou dar um engage que não deu certo, ele ficou meio atrás. Mas agora vamos ver nesse Drake aí quem consegue pegar. Dinquedo jogou muito bem, velho. Problema. Porra, o Boizinho toma dive não, mano. Toma dive não. Quem ganha o bot é a Leona, rapaz. O Brown, além do face do Brown, é horrenda. É muito ruim mesmo. Só depois que ele fica bom. Cara, eu não sou hater do Carioca, velho. Mas eu quero ver um League of Legends de qualidade, mano. Ele tá sendo o elo fraco. E ele é muito bom, tá ligado? Só que nesses jogos aí, o Croc tá passando o carreto nele. Tá mesmo. Tô mais mentindo? Proativo, né, no jogo. Tá não. Croc tá jogando um League gostoso aqui. Tá bom. Olha aí. Olha o tempo que o... Demorou muito. Demorou muito, tá vendo? Depois ele manda bem, mas... Ele nem precisava perder esse flash. Eu acho que também teve... O team também foi um bad aí, né? Com o cara totalmente slow, tá ligado? O team deu o W muito na frente, mano. Que isso? Calma. Eu tô aqui, calma. Calma, eu tô aqui. É o Dinquedo, pô. Calma. Eu tô aqui, calma. Se o team dá o W em cima dele, ele toma, viu? Então, era só dar em cima, né, Brucinho? Em cima tipo, dele. O cara não tinha nem bota, ele tava tomando slow. Você acha que não rolou Croc tá no mid, Dinquedo morreu. Aí o Dinquedo saiu, viu e falou, calma. Ô, relaxa aí. Foi isso relaxa aí. Calma, bro. Ô, bro, ideia. Ô, agora a luta aqui, mano, a luta aí, eu não sei dizer quem ganha não, mano. Pra mim é, sei lá, jogos. 5% de vantagem. Ih, Dinquedo morreu. Dinquedo morreu. Top diff. É o Ross. Ele é top diff, jungle diff. Porra, isso aqui é a dupla. Mano, aqui, joga mano, safe mid, mano. Dupla da os caras vão lutar ainda, filho. Foda, né, mano? Jogando agressivo. Olha lá, vai ter doideira ainda. O Robs Givol top, E foi uma ótima região. Tá bem ó isso aí. Não, não Givol não, Brucinho. Tá batendo pra caralho esse Drake, hein, mano. Vai rotar, vou roubar. O time pegou a previdência, menor, pra pegar a mana aqui e continuar na play. Que pica. Adulto. Mas não usou, pô. Opa! Pegou o nice. Flash, legal. Flash root. Ó, o jogo tá pegado, mano, tá maneiro. Caralho, o time fez uma bota de MR, filho. God. Ó, olha o Carioca. Falece, não. Ai, errou. O que matava, o que do Brown matava. Vale a pena notar que a play do robô só deu muito bom, mano, porque ele tem bota 2. Porque se ele não tem bota 2, o Weiser pelo menos consegue uma ou duas barricadas ali. Tá legal o jogo pra PEN ainda. Olha o Gold, mano. Tá rolando um farmzinho gap sinistro aí no mid-bot, ó. Pô, tá 2.4 na PEN. É clareza, chat. Mano, os caras vão matar o Tinkedo de novo, Robs, ó. Qual que é a diferença de clareza pra clarividência? Mano, vai matar. Morreu. Desviou o W. Mano. Joga safe mid, Dinquedo. Ele tá de bota 2 de tenacidade, mano. Calma. Nossa, ele deve estar muito puto, velho. Mano, esse jogo aqui tá lembrando aquele jogo que o Team tava de Orianna contra a INTZ e faleceu 7 vezes, não foi isso, Eza? Você que tava lá. Fala mais aí. 0/7.
Olha aí, mano. Não, mas aqui é diferente, mano. Aqui é diferente, que você pode olhar a estatística do Dinquedo de Sindra, é muito boa, tá ligado? Ele geralmente se sai bem nas partidas, ó. Aqui que tá tomando realmente um gapzinho. Pô, mano, aqui tá rolando time Diff, Baianinho, todo respeito. Tá top Diff, né? Não, top Diff. With all respect. Oh, o Django também, velho. Quem tirou o flash do Dinquedo ali, o primeiro foi o Croc. Porque ele tava na loja, né, o Juqueira? É, tudo isso começou com o erro dele. Sim, loja. Sim, com certeza. Com 100%. Certeza. O Enzima é sempre o robô ficar low, o Wise não vai comprar, não. Caraca, isso aí é ridículo do Jax ultar e ainda nipar a wave inteira, mano. Ué, ficou? Não toma dive, não? Morreu. O Carioca tá subindo. Precisa tá morto lá no top. Por que que ele ficou, mano? Acho que o cara ia parar o recal muito dele. No Ventos Revigorante do Orange Shield, talvez, Zezinha. Não, mano, o Carioca tava subindo, pô, ele tá morto. Vamos ver o Hobbs. Olha lá. Morreu. Olha lá. E barricada pro Jax não ainda. Não tomava live não, tá? Mano, o Jax tá forte, rapaziada. Eu acho que aqui é pen, tá? Ué? Mas isso subestimou. No jogo passado, o Jax tá gigante também, pô. É, mas ele é diferente. Agora aqui é um Aphelios, ele mata esse Aphelios, né, mano? Mas dessa vez tá dando melhor. Bem melhor. Mano, a Zaya tá sem cleanse, mas tem ultimate. E ela não tem flash também. O dive aqui é de... Ah, o Tim. Ah, não. Eita, TP. Vai dar doideira. Nossa, eles vão dive a 4v3? Não vai, né? Vai. Opa. Não dá. A Laos mandou bem, mano. Ai, dive. Jogos mortais. Nossa, os caras tão rasgando de longe, mano. Os caras tão macetando de longe. Caralho, mas, mano, isso é muita doideira, mano. Demi morreu. Cara, você só morre o damage ali, a Pen ia jogar muito, tá? Mano, os caras foram cozinhados, mano. Temperados. Tu viu o range diff ali, a Loud jogando jogos certinho, mortais, mano. Em cima do alcance, mano. Maravilha. Mano, dá jogos mortais. Pô, eu acho que o damage 4... sequelou, tá? Era só ficar na torre, mano. Sequelou. Ele ficou tomando um poke ali e afobou, tá ligado? Mas era tancar Loud... o poke mesmo, não tinha o que fazer. A Pen se ferrou aqui, Baianinho. Porque a vantagem estava no top side, mano. Os dois tops estão grandes agora, mano. Pô, ele pegou a vantagem, né? Mas se bem que, tipo, pegaram bastante... Ele pegou a wave. Cara. E ele pegou a wave do bot, o Wise. A Pen tá bem no gold ainda. Então, os dois tops estão bem, mano. Mas compara o Root com o Bevoy agora. Tá faltando... A Pen tá bem no gold. Tá ruim de moral, né? Porque essa play é um pouco desmoralizante, não é? Dentro da partida. É desmoralizante. Essa play aí que acaba um pouco a moral do time, pô. Ó. Pô, essa ult do damage foi muito troll, na minha opinião, mano. Oh, nossa, pegar o B-Boy não ficou. Tanca pra mim! Toma. Nossa. Ou oh, esse Q. Pois comunicação brasileira tancava. Fala mesmo. Toma. E o Drake aqui vai ser de quem? Loud, não? Ah, Loud, né? Como assim, de quem? Calma, é jogado, pô. É jogado. Será, é mano? É jogado. O Wise tá aí, ó. Tá forte, ruptou, pô. Aqui é ruptou. Nossa, esse drag é esse caralho, hein, mano? Tem que tomar cuidado com esse drag, mano. Ele dá muito dano. Ele machuca mesmo, ele machuca. E dá slow ainda. É chatão. A Pen não tem nada, hein, mano? Tem flash no Dinquedo e no Jax só. O resto... Então, peladinho. A Zaya tá pegando barricada mid, adultos. Qual o drag mais forte, Minerva? O vento? Depende, o quê? De dano? Ué, que voa? De dano é o de vento, mas em tanque só. Em campeão carry, ele dá nada. Ele dá porcentagem de vida máxima, o de venta? É dano? Sim. É. Quanto mais vida você tem, mais dano você toma dele. Olha, que safadinho, entendeu? Presente. Como o carry ele tem pouca vida, ele toma pouquinho dano. Caralho, o Croc tá bem atrás em farm, hein, mano, do Carioca. Pô, mas a diferença de impacto foi insana. Ah, mas a Pen tá bem no gold, ó. Pegaram muita barricada. Mano, o Wiser tá muito forte. Eu vou botar um trocado nesse Wiser aí. Eu botei também. Botei meia unidade. Pela sua lógica, vai ser top diffs aqui, hein, mano. Porque não, o robôzinho não é nem top diff em si. Pra mim, o Jax só é mais forte, mano. Não, mas o robôzinho... Ah, tu não sabe o quanto de dinheiro tem o robôzinho. Tu não tá ligado.
Ele tá forte? Tá. Ele pegou três barricadinhas ali, ele tava fudido, pegou um gol, uma kill, uma assistência, tava precisando. Poxa, ó, ele tá com o mesmo item que o Jax, mano. Ele foi de Emorenário, mano. Meu Deus, ele tá ouvindo. O Wiser tem muito mais, ó. O Wiser tem muito mais, ó, de gold. Não, mas tem, não tem. Tá, né? Caralho, não consegui entrar, Brucinho. Mas a brisa é que o robô então... vai fazer muita coisa também, mano. No mesmo nível que o Wiser, se ele jogar bem. É isso que eu vi. Demorou três vezes pra eu conseguir entrar, velho. Quem que faz mais no momento, mano? Jinkedo ou Team? Team, né? Muito. Ah, acho depende, que é jogado, né? Os dois, é jogada. Tipo, com a Pen com tempo na frente é muito melhor pra Syndra aqui, tá ligado? Um QE em qualquer um dos caras ali é meia vida. Baianinho, 3 bota de MR. Então, por isso que eu tô querendo entrar nessa Pen, só não consigo. 4. 4 bota de MR. Ah, mano. Vai, Chicão. Deixa eu entrar nesse time aí que isso aí tá coisa linda. Esse é o mapa 4. Tá tudo fechado. Ixi, na Loud tem 3, hein? Tá parelho. Na Loud tem 3. Mas o Nute não vai fazer bota de MR. Vai ser 4 contra 3. Eu vou no time que tem 4. Rush tá de cleanse, pô. Vendaval ainda. Vai mandar bem. Tem Fez nada. Carioquinha, tadinho. Ele tá meio que tilted, velho, nessa série. O desempenho dele caiu pra caralho, tá ligado? Será isso psicológico, velho? Porque a gente tá contra a Loud? Mas ele falou. Solou. Calma, gente. Calma que o robô tem morenário, caralho. Ó a bota de MR ganhando o jogo! O Wiser jogou muito, mas o robô tem morenário, não tem como. Eita. Se tivesse manopla, o robôzinho morria, eu juro pra vocês. Olha lá, o robô dando tchau, você viu? Robô dando tchau lá, ó. Ih, mano, os caras tão na mente. A Loud tá atrás no jogo, mas tem mais moral na partida. Tá atrás no gold, velho, ó. A Loud tem menos gold, só que mais moral. Pô, esse morenário aí foi bem melhor, mano, tá maluco. 1 minuto e 10 pro dragão. Isso daqui é muito decisivo, hein? Essa próxima fight, porque é soul point para a Loud e a Pen não pode givar. É isso mesmo. Se a Pen pega um dragão aqui, vocês acham que o jogo tá mais pra Pen? Sim. Ou nada a ver? Sim. Apesar que o late game não é um. Bevoy não tem ult. Tem flash. Tiraram o flash dele pra fight do drag. Pô, mas tá sem parede, hein? Brincarem. Ah, mas aí é suave, né? É, Root tem suave. Tudo. Acho que a Pen vai pegar a visão agora desse rio aí, tá ligado? Mano, os itens estão muito parelhos, cara. Muito. Olha a Murinara, a diferença que faz, velho. Nessa play. Tá maluco. Manopla, ele morreu de 100%. Oh, jogou bem o Wiser ainda, né? Jogou. NT. Oh, vai rolar a fight agora do jogo, mano. Tchau. O que ele falou? Tchau. Chamou de Wilson José, mano. Tchau, Wilson José. Ó, engage? Ó, a bota de MR salvando, demais. Tem flash, ah, Mano, não morre, a bota de MR salvou a vida dele, mano. Ih, morreu. Aí, ó, como salva, morre, como salva. Mas demorou muito pra morrer, aí os caras vão virar agora, aí a Pen! O Carioca ganha, o Pen ganha. Pô, o Celso morreu sem apertar R. Wilson José, mano. É? GG Pen, o GG no jogo, tá? Que eu tô falando, a bota de MR salva muito, mano. A bota de MR salva demais. Você tá falando então que tenacidade pode mudar o jogo, Bandinho? Sim. Não acredito nisso. Sim. Insano.
Mano, deixa eu encomendar uma comida aqui para mim, porque hoje o nosso dia vai demorar para acabar, né? Vai, tem pode cartinha, pedir comida. Tem o treino. Eu vou rapaziada, daqui a pouco temos a atualização das cartinhas e logo em seguida treino do Ilha das Lendas. Hoje o domingão da galera aí tá um sonho, hein? O domingão da rapaziada aí tá um sonho. Pelo amor de Deus. Logo depois daqui tem cartinhas e depois ainda tem treino do Ilha das Lendas ao vivo. Pog. Meu amigo. Cara, vai ser Death Dance pro robozinho, mano. Já falei com a mulher que hoje eu tô off. E aí o guerreiro aí, ó. Presente, presente. A guerreira, cineminha, não sei o quê. Não, cinema vai em outro dia, porra. Domingão tá full Ilha das Lendas. Eu vou torcer como mero viewer, Baianinho, mas eu quero um ambiente de equipe, mano. Vamos tentar, pode vamos falar tentar. Falar real, assim, um na cara do outro, mas sempre lembrando que... Somos um todos time. Todos querem a melhora, né? É verdade. Ô, pera, o Mylon cola pra esse treino? Cola, já tá saindo lá agora, Mylon. Ele saiu de lá. Cara. Ele já saiu da Rito Gomes, pera, e já está a caminho de casa. O Mylon vai treinar depois das 6 horas? Parece que sim. Meu amigo. É, né? O Minevinho, ele sentiu, né? Que o Juqueira tava aparecendo no treino, tava jogando bem, né? Aí ele falou. Aí, pro Zecas, hein? É, o Zecas também. Aí o Mylon pensou: vixe, Maria, mano, se oferecerem meu salário pro Juqueira, ele vai pegar. E vai querer ir pro Ilha das Lendas. Aí, o Mylon saiu da Riot às 4h20, baiano. Porque agora é 4h28. Saiu 4h20. Tem que sair. 4h20, ele saiu da praia e tá indo rumo a Santos agora. Nossa, que acabou. Ó, o B-Boy tem Navor e o Root não, mano. O Root não tem sedenta, no caso. Eu não consigo imaginar como é que a PEN perde isso aqui mais não, viu? Em real, não faz sentido pra mim. Nossa, como você tá... Meu Deus! Ou fazer isso aí. Aí, desse jeito aí pode perder. Tá, eu me corrijo. Com isso aí, calma, pode Croc não tem visão, Croc não tem visão. O não, tá, mas ele nada. suspeita. Ah, ó, tem visão, tem visão. O que que tem o bagulho? Mano, é FF, isso aqui é FF. Desse jeito aí, Breno, que pode perder. Mano, não é possível, só foi eu falar, mano. O jogo tava completamente ganho, cara. O jogo completamente... Nossa, ult do Aphelios. Muito dano da Aphelios, mano. Que o Davis... Cara, o Davis foi clicando pra cima, tomou hitbox ali do B-Boy e o boneco dele foi pra baixo, mano. Bota fé? Não, ele tomou hitbox da parede da Thalia. Então, mas tinha um espaço. O problema é que o B-Boy trampou o espaço. Sim. Aí ele andou pra frente. Ele clicou, sim. Foi isso mesmo. Ele tomou creep block, né? É, como que é no LoL isso? Não, não creep block não. Body block. Ó, o Jinkedo morreu? Minion block, tempo block, tudo block. Cock block. Creep block. Cock block, bom. Cock block. É no Dota. No Dota é creep block, no Dota. É. Não, mas isso é quando o creep, o minion, não, prende mesmo você. Com o champion, mesmo com o hero te dando block, você falava creep block. Ou... Não, body block. Body block. Hero. Não era hero, porque em... Flush. Era... Mano, como acreditar no Brucer falando sobre termos em inglês, sendo que 7 dias atrás ele foi o cara que lançou... Undertown, tá ligado? Tinha entendido errado, querido. Nem sabia a palavra que você tava falando. Eu nem sabia como falar Undertown. Eu nem sabia da existência dessa palavra, tá ligado? Ah, não. Tentei te defender, tu piorou, cria. Achei que fosse. Não, eu ficou pior eu ainda, velho. Eu não sabia da existência. Aí ficou, bem, pior bem, ainda, ficou pior tudo ainda, ficou pior ainda. Neandertal é uma... Ah, o baiano me ensinou. Isso, perfeito. Eles parecem, inclusive, bastante o Jux, viu? Hoje em dia. Lembra um pouquinho. Se o Jux deixar a barba crescer, fica igual, idêntico. Bota fé, pô. Pega o meu Neandertal e sai fora. Cara, alguns diriam, Minervinha, que eu sou a personificação da top laner. Jux, você sabe o que está acontecendo agora no campeonato baiano? Bahia versus Jacuipiense. Jacuipiense 0-0, viu? O pessoal aí do chat quer saber. 0-0 no campeonato baiano. E a atualização do campeonato paulista, Minerva? Paulista, peraí. 0-0 também. 0-0, presente. Ele informa, tá? Ele informa. É futebol, é League of Legends, é tudo que acontece no Brasil e no mundo. Minervinha, tem uma notícia que o Messi ia sair do PSG, você me confirma? Eu não vi.
Não, não, não. Isso daí o cara ele deu furo errado. Ele continua lá ainda, viu? É fake news? Ah, presente, legal. Presente. Obrigado, obrigado. Presente, presente. Deram um furo errado pra você, Juqueiro. Tranquilo. Pode deixar que eu dou certo, viu? O furo mais cobiçado do cenário é do Choltana lá, né? Luiz é. Choltana. Aquele lá, ele dá e dá, viu? Ele dá com prazer, mano. Olha o engage do Mid, dá bem! Nossa, só o dano que o Bivoy tomou. Tomou bastante dano, não? O Qzinho do Brawl machuca, hein? Nossa, perderam a ult da Sejuani. Aqui é Pen, aqui é Pen, aqui é Pen. Tá sem ult a Sejuani. Aí, roubou. Aquele com bota de MR. Uma delícia. Ai, o Tino morreu ali, não? Bota de MR, morre nunca. Presente, não, presente, presente. Chunk, tá? Bota de MR não morre mesmo, não. Pô, o Root ali no Fast 2 itens faz nunca, né? Nunca. Fecha nunca. Não tá de Zaya? Tivesse de Zaya, tava de 4 itens. Mano, pior que se a Pen, ela for... Ela, tipo, calminha, sem ansiedade, sem afobação, se eles estacarem 4 drags de água, tem como perder com 4 drags de água? Não. Ou 3, pelo menos? É impossível. Muito difícil. Tem noção que, dá, que esse qual drag... Qual é a porcentagem de cada um, Minervinha? 5? Ai, 3? Mano, a porcentagem não sei, acho que é 3,5. É porque, mano, eu não tenho certeza absoluta que a Pen amassa esse late game aqui, mano. Eu acho que a Félix cresce mais que a Zaya, não? Não, é jogada, é jogada. Ambos dá dano. 2,5 só? Mas o Brown escala muito mais do que a Leona. Então 3 dragão ficaria 7,5, 4 dragão 10 mais a alma. 10 mais a alma nessa comp da Pen dá pra perder. Mano, e Baiano, faz aí a matemática, porque a Syndra escala muito late game por causa da nova passiva dela, tá? Eu não sei se você está contando. Sim, eu entendo. Mas entendo, é uma né? Passiva de stack aí, então. Show. Quanto que ela tá de stack, a gente consegue ver isso? 2,5, se tiver 4 dá 10% mais a alma, né? Porque esse porcentagem não colabora na alma. Só que é muito dano na equipe da Loud, não vai interessar, não. Nossa, o Root. É bom se for uma long fight assim, mas... Rapaz, deram bastante dano, hein, velho? Mas o time morre, o time morre. Mano, mas o Carioca matou o Weiser junto, pô. O time, o arco escudo pra P. Matou? Acabou o jogo. O arco escudo pra P, cara. Baron. A Pen trollou o game. Mano, a Pen tinha um late game mais forte, mano. Era só ficar suave, cara. Eles isso afobaram, porque o Tino estava sem flash, eles queriam punir, mas o Bivoy e o Demi estavam fora. Nossa senhora, olha o dano da flash. Olha o Nick Link. Pô, o Weiser tinha que ter uma build mais tanquezinha. Ele não tem a mesma frontline que o robô tá tendo, tá ligado? Mano, aqui é bagrioca, viu? Nossa, olha o Nick Link, gente. Ele veio do futuro. Jantou. O Nick Link veio do futuro, mano. Eu cravo aqui que se a Pen perder esse jogo foi porque o Weiser não buildou Zonya nem Randuin e não fez X-Trink e ainda fez Shojin. Então fez tudo errado, né? Fez tudo errado. Ou seja, parece que ele fez tudo errado. O Weiser. Tudo errado não, é que ele gastou 3 mil de ouro numa Shojin, pô. Se ele gasta em outro item aí que o Nick Link falou, era muito melhor. O problema foi só a Shojin mesmo. A Shojin, se ele quisesse, era de último item, quinto item. Presente. Presente Nick Link, tá? O Carioca muito... Mano, aí foi muito erro do Carioca. Que isso, pô. Olha o que ele fez. Tipo, hoje, né, mano? Ele tava muito longe. Não tem follow-up. Não tem follow-up. Carioca, ele tá com um mental abalado, mano. Porque, tipo, ele não é isso, tá ligado? Que ele está mostrando. Eu acho que ele tá tremendo nesse playoff aí contra a Loud, o que fica preocupante, porque até então isso aqui era final antecipada, né? Vai se enfrentar na final de novo, pô. Rapaz, será? Mano, papo reto. E o Gold no caminho? O Maninho entrou na Pen, porque o robô não morre mais esse jogo não, mano, só se ele quiser. Não. Aí com o robô imortal... Eu tô no 2x. Como é que a Pen joga? Eu tô na Loud. Eu tô no over de Drake de torre. Porque o robô só vai pra cima, mano. Ele indo pra cima, não dá pra ignorar ele e o Root e o time vão ficar livre. Tem duas pink, Baiano, no robô. Eita. Ali, ó. Faz aí o áudio, Bruce, que não tá disponível aqui. Não me choque, tem duas pink no mesmo lugar. Ai! O de dedo! Nossa. Ai, minha garganta foi pro saco. De novo? Eita. Mas não para? Tu tem que tomar cuidado, Bruxinho. Essa tua garganta aí tá em todo dia, vai pro saco, vai pro caralho. Tem que dar uma preservada também nas cordas vocais, né? Ah, porra, o Belvoy tá leve mais alto que o Root, mano. Que doideira. Vamos ver.
Ó, o Dinkas vai conseguir pegar 16, tacar ali o negócio. O Hobbs tá bem legal aqui, né, mano? Tá forte demais, mano. É o robozinho o nome do jogo, mano. Tem nem como. É o Hobbs, né? Lembra, tu falou que ia ser top diff, Baianinho? Que o Wiser ia fazer muito, eu falei que o robozinho ia fazer a mesma coisa que ele? Pois é, true. Tá aí, ó. Ah, mas a Pen afobou muito o jogo, tava muito gostosinho pra eles, mano. Tá maluco, velho. E eu ainda comentei, né, que se a PEN não afobasse, não fossem ansiosos, eles ganhariam fácil esse jogo. Composição era 100% deles e eles ainda estavam estacando o dragão de água. Tem noção que esse drag cura mesmo fora de combate? O status dele é bizarro, é bizarro. Quando você estaca ele, por exemplo, pra um Jax, pra uma Vi, pra uma Leona, não morre nunca. Ele qual que é a porcentagem de vitória com ele, então? Mas qual que é você tomar um 100-0, não interessa quando você curou, porque você tá morto? Ah, é? Bom. É? Vai se fuder, vai. É verdade, é verdade. Pior que é verdade. É por isso que eu prefiro da montanha, pô. Mano, a porcentagem de vitória daí, com mano. 4 drags iguais de água deve ser uns 130, 132% por aí, mano. É impossível, tá ligado? Caralho. É impossível perder. Mano, é 4 só matar os caras. Tem CC, tem dano. Que se for esse dragão no oceano aí, velho. Eu tenho uma pergunta. Vocês estão falando sobre dragão. Eu tenho uma pergunta aqui. Quem pegou o verde Drake e fala eu? Eu. E o Over de Torre tá vindo, hein? Não, Zica. Calma. Meu Deus, calma. Meu Over de Torre não entrou. Mas ninguém... Não, algo deu errado. Não, Zica. Ah, Chicão. Não, Zica. Eu tô em Over de Tempo também, tá bem? 33. Tempo meu eu não tô, não. Torre, eu só tô em Torre e Drake. Eu tô Torre, Drake e... Algo deu errado. Apareceu aqui. A Félio está muito forte, hein, guys? Tá. 3.61 a odd na PEN. 1.25 na Loud, mano. Não, não vale 1.25. Pô, mas achei que estaria menor a odd na Loud. Porra! 1.25? Aham. Uhum. Achei que tá tipo 1.10 agora, mano. Esse jogo daqui tá... É só... Literalmente, a Loud só perde se eles quiserem. Não se a PEN jogar bem. 119 na Syndra. Isso é bom, 119? Falta um pra ela estacar tudo, né? Aí ela estaca 120 e ganha o AP. Mas faz o Dinquedo! Ah, Dinquedo! Eles estão chutados. Calma, calma. Foi emoção, foi emoção. Ou o Croc e o Tony... Claramente foi emoção. Pular, hein? Claramente foi emoção, pô. Eu queria daqui a 5 minutos bom. Tem outro, tá tranquilo. Ó, estacou full a Syndra, guys. Não, mas é full, não passa pra 121, né? Não, Bruce? Não. 120 é o máximo, velho. Aí agora a passiva dela ela ganha mais AP e a ult dela já dava execute, que é 100, tá ligado? Aí não conta mais passiva, tá ligado? Não é infinito que nem... O Aurélio, né? Que nem o Aurélio. Aurélio, esse Shoujin, esse Shoujin do Aja, eu acho que cagou na build dele, mano. Porque até ele completar o Wit's End, ele vai estar muito squish. Depois que fizer o Wit's End, vai dar uma morosinha. Eu gosto da build do Nick Link, que ele falou ali de Zonias e... Randuin, né, mano? Randuin. Vida base alta, tá ligado? Vida base alta, velho. Cara, mano. Quando o Jax faz Zonias assim, ele tem que ter CDR alto. Pra ele dar E, Zonias E, entendeu? Ele tem que ter CDR alto. Tipo, então você fazer uma build depois disso que não dá CDR, você tá trolando. Frozen Heart? Mano, ele faz... Ele fazer limite da razão contra Sejuani, Brown, Aatrox, tá ali. É coisa que tem muito CC e não uma força ofensiva. Meu Deus! NA. Ele tem flash. Nossa, e ele tem vendaval ainda. É. Já perdeu a ult, hein? Nossa! Aatrox é aquele champion que chega e te mata não, Banir. Só te mata se você colar mesmo. Demora, né? 20 segundos, né? 20 segundos é muita coisa. 20 segundos é muita coisa. 20 segundos é podcast, pô. Não, pro robô matar ali o B-Voy, se o B-Voy foi um bot, né? Não usar flash nem vendaval, é um combo. O Root, ele vai pegar arma branca aqui, tá? Eles podem fazer o Baron. Ele reseta a arma azul aí, ó. Eu não gosto. Ó, falei, estou leve, alma e 1 minuto e 35. Ó, pegou arma branca, ele terminou muito rápido. Ele terminou muito rápido, pô. Ai, mano, o Root tá imenso, velho, que isso. Ele tá estacado. Olha o Carioca. Zinha, parece que ele tá de BT, Zinha. O overheal ali, broken. É, não precisa disso. É arma vermelha, o Juqueira. Não, o Croc errou, mano.
Robô não morre, mano. Ai, criou com o robô. Acabou, fight. Esquece. Morreu o damage. Acabou, ele precisava muito. Morreu até mesmo. Mano, essa KO foi arriscada demais pela parte da Loud, mas... Não achei, não. Ok, o robôzinho, né? Ele tá um tanque de guerra, mano. A play é estudada, eu acho que a Loud jogou muito, mano. Pegou arma branca instantaneamente, startou o Baron e foi sua luta, tá ligado? Isso, muito bem jogado pela Loud. E agora, ele tá com esse riflezinho e a arma branca, hein, Ezinha? É mais roubada, né? Mid-game, é mais roubada. Mas já vai acabar a arma branca dele, não? Ali ou... Não, mas é que quando ele tá com essa combinação... Ele só precisa da arma pelo menos um pra colocar olha, uma... Olha quantas pessoas vão no robô, Ezinha. Entendi. E olha lá o dia inteiro focando no Baron, mano. Nossa, tá faltando um pouquinho de sorte pro Carioca no Smite também, não tá? Não consegue pegar um. Ele não pegou um e tomou dois ainda, tá? E tomou dois. Se rouba, só ganha porque tempo. Quem roubou do time da PEN, um foi o Jinquedo e o outro foi o B-Boy. Quem que foi ontem que perdeu todos os smites mesmo? Foi o Aegis ou foi o Gucci? Não lembro. Aegis. Nossa, ontem foi uma parada esquisita, né, mano? Meu Deus, olha o damage, morreu. Deram FF. Cara, morreu na maquininha, viado. Do Aphelios. Deram FF. Pô, muita pena, hein? Muita pena. Oh, chegou o Wise. Se matar o Root. Ele mandou muito. O Wise tem Zonas. O Zonas foi muito cedo. Pô, ele vai ter outro erro. O Wise ganhou muito tempo, ó. Pô, bem jogado pelo Wiser lá. Olha lá. Nossa! Olha lá! É bem, Wiser, porra! Eu quero 5 jogos, porra! Vai, Wiser! Caralho! Porra, caralho, nossa, mano! O Root tá aqui, tá, hein, mano? Ele tinha o E há muito tempo atrás, ele saiu completamente da play, mano. O Root tá aqui, tá. Melhor série dele aqui também, desse CBLOL até então, viu? Não, mas melhor se série, falar que melhor série aquele MVP, né? Mentira total. Ele tá jogando bem, meu. O Root tá jogando muito. Tá jogando muito. Ah, dá pra dar pro Root. Eu acho que ele só consegue bater do jeito que ele tá batendo porque tem um monstro imortal na frente dele. Se não tivesse. Dá pra dar o MVP. My bad. Caramba. Ó, oh, tá indo pro Drake. Ah, Loud que voa. O Drake é da PEN. Olha, Minervinha. Tá na janela. Terceiro drag. Mano, tem muito game aqui ainda. Tem muito game, pô. Tem. Mas... fechar Rabadon, o Root fechou GA. Os 132% é só com 4 drag, viu? Aqui ainda dá, tá perdível para a PEN. Teve o damage, mano. Cara, o Wiser, ele ganhou muito tempo aí, mano. Ele deu um zoner muito cedo, ó. Fica olhando. Eu acho que ele podia tomar o stun e depois dar o zoner, mano. Que ele tem o Insta Way Up. Viu que ele flash pra fora porque ele não tem o Way ainda, Zinha. Faltou tipo 1 segundo, 2 segundos. Bota fé. Pô no banheiro rapidão, já volta. Jogou bem. Mas podia fazer um pouquinho mais. Se fosse o Bob e o Bobo, ele jogaria melhor? Se fosse o Nick Link ali, de cria, tá. Saberia o dano que ele poderia tomar. Ah, Nick Link, primeiro que ele já ia estar, tipo, 3-0 aqui nesse jogo, né? Ubi, boy, tá sem flash. Ah, tem Vendaval. Nick Link é roubado. Pô, o Root não vai fazer BT esse game? Tá com uma build um pouco diferente, né? Aqui. Esse zelo daí, eu acho que ele nem vai completar o item, assim, a não ser que ele faça Runan. Porque esse zelo daí, você vai de 390 pra 417 move speed e fica uma delícia. Mano, eu tô com muita dó do B-Boy. Ele teve que comprar o corta-curinha ali, tá ligado? Olha lá, nem a botinha ele terminou ainda. Esse 800 de ouro aí era o... Era pra botinha, mano. Ele é guerreiro, né? É. Esse corta-cura daí não é pra fazer o outro Dominique que mudaram lá, Não, ele já tá com Last Whisper ali, né? Então, ele já tá com o Dominique. Aí o corta-cura ele faz. Qual item mesmo? Sem ser eu o. Acho... Não, tá, tem o lembrete mortal que fala? Isso, lembrete não, mortal. Não. Esse mas eu acho que ele não vai fazer isso, não. Não pode fazer. Ele mano. Não pode comprar dois, tá ligado? Eu acho que ele vai vender o corta-cura depois. Ele vai vender, mano. Ele não tá, tem o que fazer. Aí não. É GA? É GA aqui? É. Ele GA, vai vender GA, isso, GA. Aí, isso aí. Ou Infinity, mas eu acho que. Mas não, GA, Infinity assim, não é. Tem como. Infinity não tem como. Ele já eu prefiro. Eu prefiro que ele venda isso e compre o stopwatch. Olha o Jinquedo.
Olha o Demis. Robô não tem gelo, viado. Ele morre pra caralho. Não! Morreu? Não. Mas o tem game. Isso aqui é full pain, velho. Não, mas daí o Wise não tem gelo. Não, ele tem zone, às vezes. Ele tem zone. Ele tem Wade de novo agora, Zinho. Tá safe. My bad, calma. Não, tô aqui na emoção ativa. É jogar. Olhem a cura do Carioca. 131 a cada 5 sec, eu acho. 3 sec. Olha aquilo ali. Que bizarro. Ô, mas esse dano aí eu não... Eu não fui o de 100, velho. Que porra foi essa? Posso falar? Faltou a build do Nick Link. Cadê a Randuins, cara? Cadê a Randuins, mano? Cadê a Randuins, cara? Que patada, brother. Oh, o Jinkedo também tá jogando mal, hein, mano? Tá gastando o quê? Muito à toa, velho. Pô, achei que ali era full pen, hein, mano? Tá jogando malzão. O robôzinho tava literalmente a 2-3 telas de diferença de distância pra equipe. Ninguém conseguiu. Gol do Água Santa, Minerva. Gol do Água Santa. Água Santa? Ó, mano, olha o Root batendo no Baron, velho. Atualização. Agora morreu. Acho que é Fique. 0x0 Holy Water e versus Palmeiras. É Fique, viu? Não, tá falando que é gol, porra. Água Sagrada? Água Santa. Minha... Ah, agora Água sim, agora atualizou. Pô, é atualizou? Oficial. Agora então grita o gol, Minervinha, grita o gol! Não. Eu fui pego. Não, mano, é só lançar o gol do Água Santa, velho. Tem que fazer direito. Eu fui pego desprevenido, É o Gueivão? Era o momento do Gueivão brilhar aqui agora. O Gueivão, ele aparece só em momentos específicos, tá ligado? Opa, nossa, o robô tomou um dano ali, não. É um chunk. O robô tem que trocar a bota, mano. Alma em 40 sec, viu? E vão chupendo. Eita, meu Deus, Engage na Seju. 27 segundos pra porra da alma e o Carioca ultou a Seju. Calma, vai voltar a ult volta. Volta pro próximo jogo, né? Agora é isso aqui que foi já. Volta não. A gente volta 10 segundos depois que o dragão nascer. Ah, mas daí é 10 segundos depois, né? É 10 segundos depois, pô. Então eu fico olhando, vai dar bom. 10 segundos? Isso é um podcast, isso? Um filme, porra? Uma série inteira, caralho? Digo mais. Se ele tivesse a ult up na hora da luta, o dragão ia entregar o jogo, mas como não tem, eles vão ganhar por causa disso. Fico olhando. Caralho. O Demis tá sem ult também, velho. Se o Carioca roubar com esse flash é 132%. Lembrando, hein? Ó, olha o que... Carioca está aí, Nevinha! Ai, cadê ele? Ué, ele tem flash. Que acabou. É, mas ele não podia morrer. Fecha o caixão. Não acaba não, porque eles defendiam, não? Não, mas se ele morrer, acaba o jogo? Acaba, né? Ah, mano, ele tentava. Preferiria que ele morresse tentando roubar. Não, acabaram contra a barra. É mesmo? Você? Logo você falando isso? Eu tô achando o contrário, mano. Eu tô achando que se ele morre aqui, acaba o jogo. Mas eu sempre sou do time de tentar roubar. Sempre. Logo você, Minerva? É melhor tentar roubar. Aqui ele te jantou. É porque aqui eu tô contra o Minervinha. Aqui eu acho que se o Carioca tenta roubar, acaba o jogo, mano. Bolas, Minerva, tenha bolas. Bolas, pô. Ali não tinha nada no mapa, né, Minervinha? Você podia morrer 3 vezes e eu ia passar o pano. My bad. NT. Você tinha carta branca, meu cria. Tem que aproveitar. NC, né? Nem cliquei. No cu. No cu. Nem clicou no cu. Esse no cu daí é complicado, ali. Mas CDR pro Nick Link, mano. Tá dando win, precisava dar Randuin. O Jax não tem build HP base, né? Aqui é Randuin, mano. Achei que é... O Carioca tá com 100% de participação nesse jogo aqui, tá? Fala dele. É, fala dele aí. Cara, como é que eles vão matar o Root, mano? DGA, Flash e Cleanse. Não mata. Olha, ele tá fazendo Randuin. Os dois Elecary estão valendo mil de ouro, mano. Os dois Elecary estão, tipo... Olha o farm dos dois. Mano. Ele tá fazendo Randuin agora, o Jax. Não, tem que fazer, pô. Tem que fazer. Tá um pouco atrasado, né? Segundo o Nick Link, né? É. Bota na tela, produção, de novo, o Twitter do Nick Link, o melhor jogador de Jax do planeta Terra. Do mundo. Olha lá. Ó, a fight de GA também. Mano, as duas equipes estão num momento bom, velho.
Vamos ver quem vai jogar melhor, brother. Será que tem alma do Oceano pra Loud? Dá uma leve diferença. Esse Randuin também era bom pro Croc, tá? No lugar dessa Égide ali, tá ligado? Ele poderia vender a brasa de Bami nível 1, que é o foguinho lá, e ir pra Randuin, que pra quem não sabe, a passiva é diminuir o dano de crítico. Tomou o Tim. Ah, mas eu acho que eu gosto dessa build dele. Ele quer fazer a jungle mais rápido, moleque. Ué, damage. Suave. Rapaz, ô, B-Boy, que tá jogadinha linda, cara, do tá B-Boy, hein, mano? Só passinho pra lá e pra cá. Infelizmente, os caras têm alma da Oceania e isso não vai adiantar nada. Mas foi bonitinha a play. Alma da Oceania? Ou do Oceano? Ele foi embora. Olha ali, os meios ADQ do chat, mano. Esse último item embora. Do B-Boy aí, de canhão. Vocês não trocariam por outra coisa, não, mano? E tu faria o que ali, Ezinha? Pode ser Zé mesmo? Mano, não é ruim não, tá ligado? Porque ele consegue não dar. Não é ruim, mas é um. Hitão, tá ligado? É um item que. Acho que eu. É tudo no primeiro GA, hit. A Zaya não é o primeiro hit. É GA hit, eu não faria. Cara. Não faria GA. PD então, Ezinha? Não faria GA? Não, não faria GA. Uma Infinity? PD. Não PD, tem como Infinity. Não tem como Infinity. Ah, por causa da Navore, é verdade. É, não tem como. Pô, eu acho que eu tô com o Brucinho, mano. É PD o canhão aqui, PD canhão. Podia ser até aquela cimitarra também com o crítico também, que não é ruim, tá ligado? Eu acho que eu iria pulse aqui, eu faria uma GA, mano. Mas se fosse for agressivo, acho que uma PD. É que GA mais... aqui, se ele morre uma vez, ele morre de novo, pô. Mas aí ele pode usar a GA e depois já sai da GA apertando o R ali. Ué. Mano, e se o Carioca roubar o bafinho? Eu gosto de GA, sempre gosto. 2 minutos bafinho, hein, mano? É a redenção do Carioca. Todo mundo tem tudo. O Tim tem barreira e exaust pra essa fight, mano. E ele tá guardando isso. Se ele tá sem flash ali, não? Então acho que ele vai usar essa barreira já pra pegar o flash. Carioca não rouba nem picolé de criança, baiano. O cara falou no chat. Caralho, aí caralho. É foda. Não, o Lute vendeu a bota. O pior é que ele é muito bom roubando. E não é meme isso. Ele é muito bom roubando. Só garantir que é jogo aí que dá aquela pegada, tá ligado? Deu aquele... Mano, a Loud tá jogando muito ao redor dos Barons, mano. Pega a visão, já vai startar de novo? Já, é. Força a luta, mano, né? Tem 6 itens numa fera, gente. Cadê o Tim pautar? 5x5, o bagulho é doido, hein? Olha o Tim pautar. Meu Deus, Carioca. Tá ok pra pen, tá ok pra pen. Pouquinho aí da... Não, mas tem Super Mino lá no bot. Ele deu TP, mano. Mas vem, aquele Superman demora muito pra levar tudo, entrar, hein, mano? Entrar. Aqui a Loud fica paradinha. Mas o robô pode dar TP lá e dar GG. Ih, o Dinka foi lá pra baixo. Agora não, ele fez certo, baixo. Ele fez certo. Mas, o Dinka tem TP. Ah, o Carioca perdeu o flash. Nossa, mano, olha o dano do Aphelios. Eu acho a Aphelios mais roubado que Zay late game, velho. Nossa, mas o Croc, ele tá dando umas ultadas aí, umas jambradas, hein? Puta merda. Tá pai. Acertar tá caro, né? Tá caro. Tá sem orçamento. Nossa, deu um TP, mano. É, o Rich é muito tanque, mano. Nossa, deram bastante dano. Carioca se matou. Croc morreu. Robô morreu. Rasgou. Vou ter GA. Olha o Root vivinho. Root tá 100% com tudo. Mas o Root, ele perdeu o Flash com isso. Ele perdeu o Flash com isso. O B-Boy tem tudo, pô. Foi melhor pra PEN. Bafinho. Meu amigo, bafinho. Boa, seu desgraçado. Troca a porra da bota, cara. Calma, ele tá simplificando porque ele não tem bota, mano. Wait, Juqueira. Calm down. Porra, ele, é a terceira fight seguida que ele não clica. Eu tô mentindo. Pode ver no replay ali. É por causa da bota. Ele já tá tanque suficiente pra não já tá perder o valor, tá ligado? Aqui é tenacidade, 100%, mano. Também acho. É porque tem muita gente que pensa em tomar menos dano que a Ninja Tab, mas muitas vezes o cara toma CC lock e morre, né? Não adianta nada. Você fica travado 5 segundos no chão e toma IK, né? De qualquer forma. B-Boy tem flash, tá? Flash cleans. Jinkedo também. E Wiser também. É, e os carries da Loud não tem, tá? Mano, agora que é o seguinte, rapaz. A PEN vai vir pra tentar acabar o jogo direto no mid, usando o bafinho, e a Loud vai givar um inibidor e puxar os outros. Cara, e vai tentar não perder o Nexus, tá ligado? A gente tem que jogar a fight 50. Igual jogou essa passada, Zinho. O jogo tá 50-50. A Loud quer enrolar mais. Por quê? 50. Porque o Baron dura mais do que o Ancião. Então a Loud quer só segurar o Ancião e jogar depois.
Então, eu ia perguntar isso agora. Quanto tempo a mais o Barão dura do que o Lucião, vocês sabem? Um minuto e meio. Um minuto e meio a mais? Um minuto a mais. Presente. Cara, a brisa é que se deixar o Root livre ali por uns 3, 4 segundos batendo, mano, vai dar merda. A Pain precisa finalizar o Root, mano. Quanto segundo? Deixar ele batendo. Quanto segundo, Juqueira, você falou? Ó, oh, vai ter que dar win. Difícil bater na torre, hein, mano? Desai, ó. Nossa, que louco! Ah, ele tá de roleplay máximo já. Ele tá de brincadeira, esse cara. Quantas ult foi assim, né? Várias. Pelo menos umas quatro. Quatro. Pelo menos quatro. Morreu. Nossa. Morreu nada. Ai, ai, ai. Quem morre de queda ainda. Root é muito tanque, velho. Overheal com BT. E Drake ainda, né? Tem um Drakezinho? Tem Drake, então, né, é aquele famoso que eu falei pro Minervinha. Se tomar 100-0, não tem dragão do céu, não, meu querido. True. É mais ali o tanque mesmo. Quem pegou o over de torre fala eu! Bateu. Esse game aqui bateu tudo, né? Bateu tudo. O damage também, com essas ultimates, tá paia. Aqui pra mim bateu tudo. Assim, dois, mas você não concorda que chega um ponto ali pros melee... Que se eles botarem um pouco a cara demais, eles só não morrem? Aí eles estão com muito medo, velho. Eles ficam a duas, três telas de distância. Não, tacando as coisas longe, mano. E se pegar. No late game não existe tanque. O Ezinho B-Boy não troca essa bota aí, não, por um GA? Aqui troca. Ele tem 100% de crítico já. Ó, eu faria cimitarra, porque ele dá MR. E dá crítico, eu tiraria o canhão e faria. Tiraria a bota e fazia GA. É, exatamente. Eu trocaria esses dois. Presente. Adorei. Ele não trocou nenhum dos dois. É, aí. Eu tô errado, né? Porque o cara é o B-Boy. Ou, guys, 50 min de jogo. É o jogo mais longo do CBLOL, esse split? Ô, louco. Não, acho que teve um aí esse dia que durou bastante também. Não teve um Liberty versus INTZ nesse CBLOL, então? É, teve algum aí, acho que teve demais. Bom, acabou o ancião, viu, rapaz? A gente vai pro próximo ancião, eu acho. Dois bafos. Vai ser pro outro bafo, tá ligado? Acabou o ancião e acabou o Baron. E o jogo segue, a gente vai acabar o jogo em 3 minutos. Tá, e aí se um time pega o ancião e outro time pega o Baron e fica a mesma coisa, e aí? Não, mas não vai ser não. Agora vai ser luta win nesse próximo ancião aí. Root vendeu a bota, mas não teve dinheiro e comprou de novo. Desfez, né? Já ele vai querer vender a bota e fazer alguma coisazinha. Que coisa vai ser essa? GA, pô. Aqui é GA e cimitarra. GA. Ele tem 100% de crítico já, né? Não sei o que. Vamos ver. Opa, knock. Ah, Root não. Desculpa. Alô? B-Boy. Pode entrar. Toque. É o que isso aí? É 500 de farm. Pode mudar a build dele umas 3 vezes. É os dois, né, mano? Que Mario? Nossa, eu tô com uma fome, tô precisando de uma comida, velho. Ou tá 4 minutos. Ai, Croc. Croc de meu novo, Deus. Né? Meu Deus! Mano, ele acerta um, né, vida? esse cara tá pro arrasto, calma, velho. Crocão, calma. Ó, defendendo o Croc, já tá em quase 50% ali no cooldown. Tá maravilha. Ô, oh, todo mundo já comeu aí, vocês me dão licença pra eu comer uma torradinha aqui com um patê de frango. Com certeza. Se alguém do chat quiser, rapaz, toma. Receba o pão na boca. Baiano, o Minerva tá querendo uma comida também. Tá chegando aqui. Vai chegar já, né? Tá chegando. 4 min chega. Tá vindo de 4. Você gosta de coração de galinha? Eu gosto. Mano, você sabia um fato curioso? Quando eu era criança, eu ficava muito mal de amar coração de galinha, porque eu achava que ela morria só pra ter o coração pra eu comer. Ué. Né? Mas, na verdade, não é bem assim não, porque, tipo, é aproveitado 101% do corpo dela, entendeu? 101, sim. 101%. Até o espírito, com certeza. Até o espírito. De matemática você entende. Entendo. Presente. Imagina. Eu ficava muito triste quando criança, velho. Aí depois eu. Alguém me falou, né? Não me lembro quem, não. Pô, o bafinho aqui, de novo, double bafinho, velho.
Eu lembro quando falava que cada imagina era uma galinha. Quem pega o Fio, a Loud pega o Baron. E aí o jogo vai até 60 min, pô. Vamos ver. Dinquedo, você tá gravando muito dinheiro. Meu Deus! Pegou o Dinquedo. Dinquedo perdeu o flash. Acertou. Robozinho não lutou ainda. Carioca vai tomar. Guardou bem. Cara, o Dinquedo tem uma possibilidade, mas você tá aqui. Olha lá, toma. A moral é que o Dinquedo tá gastando isso muito cedo. Aqui pô. O Dragão do Oceano aqui tá ele acertou, muito. Aqui ele acertou. Ó, o Dragão do Oceano tá rufando muito pra loja aqui, mano. Aqui tá uma maravilha. Então, meu Deus, Bivoy, louco. Então aquela fight alongada. Nossa, mano, Root. Bora, Dinquedão. Aperte o botão, meu cria. Isso. Foda-se, rápido. BTP do Hobbs. De novo. Olha. BTP do Hobbs. Meu Deus, engajou. Tem ninguém no Root? Ele tem GA. Isso aqui é pain, mano. Não é pain. É a Férios, A pain tá givando, mano. 3x1, Loud. GG. Meu amigo, vai ser GG. Não acreditou, brother. GG. Olha o Hobbs. Nossa, olha o tamanho do Hobbs. Olha o Zóia! Bivoy bateu muito ali, mas... Eu previ, tá? Eu previ. Aqui, mano. Duas horas atrás eu falei que era 3-1 Loud. Dito e feito. GG. Podem spamar vinho aí no chat. Podem spamar vinho, porque aqui eu envelheci igual um bom vinho, tá? Presente. Deixa eu spamar aqui. Vinhozinho. Mandaram, a Loud mandou muito, mano. Mandou muito. Cara, eu queria ver a comunicação da Pen ali, velho. Eu tenho certeza que eu vi o Wiser e o Carioca clicando pra trás. E os caras querendo ir pra cima, mano. Você não quer pra ir pra cima. Calma. Não, é o play da Loud, ó. Loud finalista, hein? Mano, olha a cara do Dinquedo. Ô, então, eu acho que, tipo assim, a Pen não deveria ficar tão abalada. Tem mais o quê, hein, pô? Tem mais. Tem mais, tá ligado? Tem Fúria ou Los Grandes, né, depois. Sim. Mano, é que sabe o que que é o foda? A Pen não tá fora? Não. Tá na Lauer, né? É tudo um plano, Aí, ó, Minerva aí, ó. Homenagem a Trois ali, ó. Leia ali, Baiano. Leia ali, ó. Aquele vinho. Homenagem a Trois. E volta a spamar. Mano, mas eu achei um pouquinho complicado, né? Pra PEN, porque, pô, louco. O Carioca deu uma pegada legal, né? Saiu alguém correndo ali, pulando, não saiu? O Croc jogou bem. Pô. Eu estava esperando, mano. Mas crack. O Carioca que foi abaixo demais, tá ligado? E o craque da série? Nossa, os caras estavam muito... Mano, aqui tem que ser o Root com uma mençãozinha honrosa para o Croc, né? Tá ligado? Não, o robô já acabou ali. Não, ele mandou bem. Não, é que o jogou Root bem, foi jogou muito bem. Mais decisivo, tá ligado? Inclusive foi a melhor série dele aí, com melhores performances até agora no CBLOL. De quem? Ele não inovou do Root. Ele não inovou em absolutamente nada. Picou aquilo que ele vinha picando. Porém, indiscutivelmente, o desempenho dele foi brabo, tá ligado? Sim. Inclusive, então, rapaziada, lembrando mais uma vez, daqui a pouco temos atualização das cartinhas. Daqui a pouco temos treino do Ilha das Lendas. Amanhã, 12:30, teremos ele, o GOAT, Ranger LOL, juntamente com o robô do Depois do Crime. Não perca, amanhã, 12:30, você tem um compromisso com o robô e o GOAT, Ranger LOL, amanhã, 12:30, hein? Crack da série, eu vou de Rouge também, menção rosa pro Croc, acho que é isso aí. O Croc jantou o Carioca. E a Pen aqui. Eu jogando desse jeito sem Zaya Férias, mano. Será que a gente vai receber ou não? Vocês diriam que aqui a Pen foi de documentário? Foi de documentário. E será que a crise. Será que a crise voltou? Não. Não, eles. Não. Depois desse jogo daqui de hoje, você não concorda que a Loud é literalmente o melhor time do campeonato, Bruno? Sim. Então, não. Não estão em crise se eles perderam pro melhor time do campeonato, cara. Não, posso dar a minha opinião? Pode. Cara, pra mim aqui, essa série deixou mais claro ainda do que a gente já imaginava e do que a gente tava falando de ser um 3x2 ou pra PEN ou pra Loud, de que o confronto é muito parelho, mano. Os dois times são muito parelhos. O que aconteceu aqui foi uma diferença de planejamento, cara. A Loud veio mais planejada e mais preparada pra esse jogo aqui de hoje, tá ligado?
Veio. Aquele ban da N que os caras não droparam não fez sentido nenhum. Zero sentido, zero. TPI nesse ban da N, velho. Que bagulho zero. Feio foi esse, mano? Tipo, eles mantiveram o ban da N a série inteira enquanto a Loud conseguiu adaptar. A Loud deixou no primeiro jogo Veigar e Zeri. Eles viram que a Zeri foi um tormento gigantesco. Adaptação. Permaban Zeri, tá ligado? Sim. Tipo, mano, a Zeri tá me dando muito trabalho. Permaban Zeri, tá ligado? Eu quero que se foda. E a Pen demorou muito pra tentar mudar essa Zaya. Era uma pergunta. Zaya é um problema, rapaziada? Os jogadores falam, pô, é coach. Tá bom, Zaya tá banida. Acabou, é uma pergunta. Eles tentaram adaptar nesse último jogo, que pra mim foi até uma ideia boa. E pra mim esse draft do último jogo aí foi legal, tá ligado? Aí eles, o jogo foi jogado e eles perderam mesmo. O Wiser deu uma trollada na build ali e tal. Mas... o jogo foi jogado, mano. 55 minutos de jogo, tá ligado? Então o bagulho aí foi sinistro. Bagre da série. Foi o Carioca mesmo? Minerva? Eu tô com o chat nessa. Tô de Carioca. É. Não teve jeito, né? Não teve jeito. Tadinho, Carioca, velho. Insistiu demais nessa vai, mano. 4 game vai, velho. Não, eu não gosto de muitos piques repetidos numa melhor de 5. Porém, entretanto, todavia, eu até passo um pouquinho de pano pra essa vibe. Porque é um pique sólido, tá ligado? Competitivamente falando. É. O problema foi a composição inimiga, foi ter deixado a Zaya open, enfim. E o desempenho dele, que ele realmente não tava acertou muito um bem smite, com a condição, né, de vitória dele. É, além disso, mas nem viu o Swain, mano. Acho que faltou explorar um pouquinho mais draft aí na parte da PEN. Mas... vazou aí o teste de paternidade, ó. Olha, parabéns, Loud. O teste deu positivo. Você é o pai. Olha lá, o ratinho. Aí, chat. Você é o pai, parabéns. E mais uma vez se mostra, rapaz. Vamos falar a realidade? Pra mim, mais uma vez fica comprovado aí a questão de preparação psicológica. A saia do root ali. A saia do meu pai. Zaya do Root, Zaya do B-Boy. Olha, parece uma galinha seca ali, pô, a Zaya do B-Boy. Mas que isso, ele nem jogou mal, coitado. Ele jogou bem, jogou bem. Ele jogou bem com a Zaya, mano. Tomaram o gap no jogo. Foi difícil, mano. Tomaram o gap no jogo, mas a galinha pintadinha ali. Pô, cara, eu sinto que esse meta... não sei se é o meta ou se a rapaziada... os Arikers estão muito bons, mano. Mas ao redor do mundo, assim... tá muito bom. O jogo no late game tá... é literalmente a The Diff, mano, late game, velho. Tipo, então, a AD Carry tá muito mais importante do que nos outros metas. Eu queria trazer o ponto aqui, rapaziada, que muito todo mesmo. Mundo, eu acredito que todo mundo no Brasil aí tava palpitando na PEN pra essa série de hoje, né? E mais uma vez, mesmo a PEN mostrando mais preparada e tal, chega contra a Loud ganha. E durante a série aí, durante os jogos, deu pra perceber, mano, tá rolando uma coisa emocional nesse confronto psicológico. Vocês não acham que tá rolando alguma coisa? E pessoal,